Olá, eu sou Macorati e esta é a nossa videoaula semanal publicada toda segunda-feira no portal macorati.net. E nós vamos seguir com o mini curso Bresor. E nesta aula, nós vamos implementar a segurança em nosso projeto Bresor Server. Para isso, nós vamos usar os recursos da ASP.NET Core Identity e implementar a autenticação e a autorização. O que é o ASP.NET Core Identity? A ASP.NET Core Identity é um sistema de associação que permite adicionar funcionalidade de login ao seu aplicativo. Ela permite também gerenciar usuários, senhas, dados de perfil, funções, tokens, etc. E assim, os usuários vão poder criar uma conta e fazer o login com o nome do usuário e senha, ou podem usar um provedor de login externo também, como o Facebook, o Google, conta da Microsoft, etc. Nós podemos configurar a ASP.NET Core Identity para usar um banco de dados SQL Server, que vai ser o que nós vamos fazer nesta aula. Para que nós vamos fazer isso? Para armazenar os nomes de usuário, a senha, os dados do perfil. Se você não quiser usar o SQL Server, você pode usar o seu próprio armazenamento persistente para armazenar dados em outra fonte de armazenamento, como, por exemplo, você pode usar o Azure também. E como que nós vamos fazer a implementação para dar suporte ao Identity em nosso projeto Bresor? Bem, neste mini curso eu vou apresentar uma abordagem para dar suporte a ASP.NET Core Identity, muito simples. O que nós vamos fazer? Nós vamos realizar os seguintes passos em nosso projeto Bresor para dar suporte ao Identity. Eu vou selecionar o projeto web e vou adicionar o suporte ao Identity usando a opção New Scaffolded Item. E aí eu vou incluir as classes e as views no projeto que serão incluídos na pasta Áreas Identity. Então vamos fazer isso agora. Ó, eu vou abrir o meu projeto. Eu estou aqui com o projeto web, que é o meu projeto Bresor selecionado. Eu vou aqui expandir aqui lateralmente e vou clicar com o botão direito e vou selecionar aqui Add, colocar aqui a opção, ó, New Scaffolded Item. Ele vai me abrir uma janela. Eu vou selecionar aqui a opção Identity, ó, Identity. Vou dar um Add, ele vai atualizar a informação das dependências e ó, ele me apresenta aqui todas as views e também as classes que vão permitir implementar e dar suporte ao Identity. Então aqui já está tudo pronto. Eu vou marcar todos os arquivos aqui, ó. E aqui perceba que ele está me solicitando o nome de um arquivo de contexto. Se você clicar aqui no botão mais, ele dá uma sugestão e seleciona aqui o nome que ele vai usar. Então, eu vou clicar em Add, ele inclui aqui, ó, ele vai gerar um arquivo de contexto com esse nome. E agora, eu posso clicar no botão Add. E ele vai gerar na minha aplicação algumas pastas e vai definir algumas configurações. Então vamos clicar em Add. Ele está pensando aqui e está fazendo toda a configuração necessária para dar suporte ao Identity no nosso projeto Bresor. Ó, ele já terminou, né? Ó, não teve nenhum erro. E aqui eu percebo que ele criou uma pasta Áreas no projeto. Dentro dessa pasta, ele criou uma pasta Identity. Dentro dessa pasta Identity, ele definiu algumas configurações. Na pasta Data, ele criou o arquivo de contexto. Olha, deixa eu remover aqui, tá vendo? Ó, ele definiu aqui o meu contexto. Olha aqui, ele está herdando de Identity DB Context, Identity User. Então, esse é o arquivo de contexto que ele vai usar para gerar o banco de dados e as tabelas que ele vai armazenar as informações do usuário. Retornando aqui ao nosso projeto, ó, aqui na pasta Pages, dentro da pasta Count, ó, ele criou todas as views e os arquivos Code Behind relacionados à implementação do Identity. E aqui, ó, em Identity Host Startup, eu tenho um arquivo onde ele configurou o serviço, ó. Ele incluiu aqui o meu arquivo de contexto, ele está usando o SQL Server, ele está obtendo a string de conexão. De onde está vindo essa string de conexão? Ele está vindo aqui, ó, do meu app.settings.json. Olha aqui, ó, Digital Cursos Web Contest Connection. Inclusive, essa string de conexão aqui, você tem que alterar. Eu vou deixar ela aqui, ó, e eu vou alterá-la para a minha conexão do meu SQL Server local. Mas vamos continuar aqui, ó. Note que ele inclui o serviço do Identity, né, vinculando ao Identity User, está usando o meu contexto. Toda essa configuração ele faz para deixar pronto para mim aplicar o Migrations do Entity Framework Core. Então agora eu já posso aplicar o Migration. Só tenho que alterar aqui, ó, a string do banco de dados que ele vai usar essa string de conexão para gerar todas aquelas tabelas
que o Identity precisa para guardar informações do usuário, dos perfis, enfim, tudo o necessário para implementar o Identity. Então aqui eu vou copiar e colar a string de conexão do meu ambiente, tá? Aqui é importante você definir o nome do banco de dados, ó. Ele vai criar um banco de dados digital Identity DB. Eu já estou com um SQL Server Management Studio, ó. O nome do banco que eu estou usando é Digital Demo DB. Ele vai criar um Digital Identity DB. Ele não criou ainda, tá? Então, depois que você fez isso, já podemos fechar todas as janelas aqui e podemos vir aqui, ó, no Nuget Package Manager, no Package Manager no console, e aqui eu posso aplicar o Migrations. Então aqui eu vou dar Add Migrations, vou chamar essa migração de suporte ao Identity. É importante que você tem que selecionar o projeto aqui, ó, como sendo o projeto web, tá? Isso aqui é muito importante, ele vai atuar nesse projeto. Então eu vou dar um Enter, ele vai dar um build no projeto, e vai gerar o script de migração. Olha aqui, ó. Então tá aqui o script de migração que ele gerou. Ele vai criar as tabelas ASP.NET Users para o usuário, ASP.NET Role Claims, ASP.NET User Claims, ASP.NET User Login, todas aquelas tabelas do Identity, tá vendo? Feito isso, eu posso retornar aqui e dar um update database. Ele vai dar um build e vai aplicar esse script de migração e vai gerar no SQL Server lá naquela conexão, aquele banco de dados que eu forneci o nome na string de conexão e vai criar todas as tabelas. Ó, ele terminou. Vamos entrar aqui, ó, no SQL Server Management Studio. Eu vou mandar ele atualizar esses bancos de dados. E olha aqui, ó, Digital Identity DB, tá vendo? Ó, ele criou as tabelas aqui para mim. Então é aqui que ele vai gerenciar as informações do usuário. Muito bem. Então essa etapa está cumprida. Nós podemos retornar aqui. Então aqui, olha, ele vai gerar o arquivo de contexto aqui, como eu já falei. Ele vai definir a string de conexão e aqui os serviços nesse arquivo. E nós já aplicamos o Migrations e nós já vimos o banco de dados e as tabelas geradas. Então essa seria a configuração para dar suporte ao Identity na nossa aplicação. Então o que nós estamos fazendo é fazendo a implementação do Identity e nós vamos usar a autenticação via cookie. Então vamos entender bem rapidamente, bem por cima, como que funciona a autenticação via cookie. Então vamos lá. Ó, para poder fazer o login, o usuário precisa de uma conta de usuário no nosso sistema. Assim, o usuário ele vai ter que preencher um formulário de registro com seu nome de usuário e senhas preferidos e vai postar o formulário no servidor. O servidor ele vai então fazer um hash da senha e vai armazenar no banco de dados. Esse hash ele é usado para evitar o roubo da senha. Mesmo se alguém conseguir pegar esse hash aqui, ele não vai conseguir reverter esse hash gerado. O hash é diferente da criptografia. Na criptografia você consegue reverter, no hash não. Bom, com o nome do usuário e senha registrado, ele pode fazer o login, né, usando o formulário de login. Aí o que que o servidor vai fazer? O servidor vai procurar o nome do usuário no banco de dados, vai criar um hash da senha fornecida e vai comparar com a senha já criptografada no banco, que ele salvou ali. Se elas conferirem, o sistema vai saber que o usuário é quem ele afirma ser. Caso contrário, ele vai enviar um código de status 401, HTTP 401. Se o nome do usuário e a senha fornecidos corresponderem, o servidor vai criar um token de acesso que vai identificar exclusivamente a sessão do usuário. Aí esse token de acesso ele é armazenado no banco de dados e também é anexado ao cookie de resposta. E esse cookie, então, é devolvido ao cliente. E o usuário agora vai estar logado. Depois, em cada requisição que o usuário enviar, o navegador vai enviar o cookie para o servidor. O servidor vai ler o token de acesso do cookie e vai comparar com aquele que ele tem no banco de dados. Se eles corresponderem, o acesso será concedido. E quando o usuário faz o logout, o cookie de autenticação e o token são excluídos. Então é assim que funciona bem por cima a autenticação via cookie que nós vamos usar. Então nós temos que fazer essa implementação. Para implementar é bem simples, é só duas etapas. Olha, nós vamos fazer uma definição lá na classe Startup, no método configureService. Nós vamos usar o método addAuthentication, que vai adicionar os serviços de autenticação de cookie. E o importante, nós temos que fornecer o esquema de autenticação e tem que ser esse aqui, ó, Identity Application. Então ele vai gravar um cookie nesse esquema, que é o esquema padrão. E nós temos também que definir o addCookie, que vai adicionar os serviços de cookie. Então é isso que precisa fazer. E lá no método configure da classe Startup,
nós vamos usar os métodos Use Authentication e Use Authorization, que vai adicionar os componentes do middleware de autenticação e autorização ao pipeline de processamento do request da ASP.NET Core. Então vamos fazer isso. Vou abrir aqui o meu projeto, né? Vou aqui na classe Startup, vou vir aqui, ó, isso aqui eu vou remover e vou incluir aqui, ó, Services. Ponto. Add Authentication. E aqui, importante, eu tenho que fornecer, ó, o nome do esquema. Eu vou chamar Identity Application. E aqui, vou dar um Add Cookie. Fiz isso no método ConfigureService da classe Startup do meu projeto web, tá? E agora aqui, ó, no método Configure, eu venho aqui depois de Routing. E aqui eu vou definir os métodos Use Authentication e Use Authorization. Pronto, com isso eu já tenho tudo pronto. Eu tenho as páginas e as views e as classes do Identity, né? Aqui, ó, dentro do account, tá aqui as views. Eu tenho, ó, o login, tenho o register, tenho register confirmation, tenho tudo pronto já. Toda a estrutura está montada. Já fiz a configuração. Agora eu vou criar um link aqui, ó. Eu vou aqui na pasta shared, no nav menu. Eu vou definir aqui um link para fazer o login. Então eu vou incluir aqui o link para navegação do login, olha. Então aqui é importante é a gente entender o link aqui, ó, Identity Account Login. Se você vir aqui, ó, você vai ver que eu tenho a pasta áreas. Eu não preciso fornecer o nome dessa pasta. Eu tenho que fornecer a pasta Identity Account e o nome da página, ó, Login. Então, Identity Account Login. É exatamente isso que nós informamos aqui. Coloquei o nome login aqui e aqui eu estou usando aqui um ícone de Locket. Então agora eu vou poder fazer o login acessando esse link, né, no menu que vai me acessar essa página. Então vamos aqui, ó, executar o nosso projeto e vamos ver aqui o resultado. Está aqui a página da minha aplicação, ó, aqui o link de login. Então quando eu clicar aqui, ó, eu vou subir aqui para você visualizar. Olha lá, ó, ele está indo para Identity Account Login. Quando eu clicar aqui, ó, foi na página de login, tá vendo? Então aqui eu teria que informar o e-mail e uma senha. Só que eu ainda não tenho nenhum usuário registrado. Então eu vou clicar aqui nesse link, ó, Register as a new user. Então eu vou clicar aqui e vou informar o nome do usuário e uma senha. A senha aqui você tem que seguir algumas regras. Você não pode informar uma senha de fácil dedução que ele não vai aceitar. Então eu vou dar uma senha aqui, ó, e vou confirmar a senha. Então antes de eu fazer isso, ó, eu vou pressionar F12 e nós vamos ver aqui, ó, nós vamos ver ele gerar o cookie de autenticação. Ó. Bom, eu estou fazendo o registro, ó, note que aqui, ó, eu estou no armazenamento localhost 44321, que é a minha aplicação. Então, ó, eu vou vir aqui, ó, aqui está o nome do cookie. Ele só tem um cookie armazenado, que é o anti-forgery. Então eu vou clicar em registrar. Ele registrou, ó, ele está pedindo aqui para mim confirmar o registro. Eu vou clicar aqui, ó, clique para confirmar. Ó, ele criou um outro cookie, mas não é o cookie de autenticação. Então se eu for aqui no banco de dados agora, ó, se eu vou entrar aqui no Digital Identity DB, vem aqui em ASP.NET User, vou mandar ele selecionar as linhas. Olha aqui, ó, o usuário que ele registrou. Macorate@yahoo, olha aí, ó, e-mail confirmado, meu e-mail, ó, o hash da senha que ele gerou. Então tá tudo pronto, já posso voltar aqui e fazer o login. Então vou fazer o login, vou usar o meu e-mail e vou usar a senha. Então percebe que aqui, ó, ele vai gerar o cookie agora, ó. Vou clicar em login, olha lá, percebeu? Olha o cookie que ele gerou aqui, ó. Deixa eu expandir aqui para você ver. Olha aqui, ó, ASP.NET Core Identity Application. Tá aqui o cookie gerado, percebeu o valor do cookie? Então é com esse cookie que ele vai saber se o usuário está logado ou não. Então agora nós vamos, o login já está pronto, né? Vamos implementar o logout. O logout já está, como eu já tenho suporte, eu vou vir aqui na minha aplicação, vou criar um link aqui, ó, para fazer o logout. Então vou colocar logo embaixo aqui só para a gente testar, ó, Identity Account Logout. Logout, e aqui eu coloquei um outro ícone aqui. Então agora eu vou executar a minha aplicação, ó, ele vai vir aqui, ó, Account Logout. Aqui, ó. Vamos executar e vamos fazer o logout. Olha, tá carregando, ó, logout. Então quando eu clicar em logout aqui, ó, ele tá vindo aqui, ó, Identity Account Logout. Então eu vou dar um F12, deixa eu trazer mais para baixo, né? Ó, perceba que o meu cookie ainda existe lá.
Teoricamente, quando eu clicar em logout, ele vai ter que excluir esse cookie. Então, eu vou clicar em logout. Ó, ele falou que deu um logout, mas não excluiu o cookie. Por quê? O que está acontecendo aqui? Aqui está acontecendo o seguinte, ó. Se você vir aqui na classe onde ele tá dando logout, ó, vou aqui no arquivo code behind, logout CS, HTML CS. Ó, quando eu clico lá em logout, ele está vindo aqui nesse get. E ó, ele está vazio. Então, ele só vai apresentar essa view aqui, ó, que é esse aqui, ó. Você foi logado, né, com sucesso. Mas ele não está fazendo nada. Para ele efetivamente fazer o logout, note que ele exibe aqui, ó. Vamos voltar para a página. Nossa página de logout está aqui, ó. Ele tem aqui, ó, um Hello Macorati, que é o usuário logado, e tem um botão para logout aqui, ó. De onde está vindo isso? Está vindo daqui, ó. Que ele criou aqui também dentro de Pages uma pasta shared, e ele tem aqui, ó, um login partial, aonde ele verifica se o usuário está logado. Aí ele vai exibir, né, ó, o nome do usuário, e ele tem um botão aqui, ó, para fazer o logout. Então, quando ele clicar nesse botão, ó, ele vai acionar o logout. Vamos voltar aqui no logout, ó, no arquivo na classe, e vai dar um post. E aqui sim, ó, que ele vai chamar esse método e vai fazer o logout. Então vamos conferir isso. Então olha agora, eu vou clicar aqui, ó, logout. Olha lá, ele removeu, tá? E continuou na página. Então vamos resolver esse problema. Vamos definir um código para quando eu clicar no link de logout, ele já dá o logout. Eu não precisar clicar aqui nesse logout. Quando eu der o logout, já retornar para a página principal. Para fazer isso, ó, eu vou ter que vir aqui no arquivo logout CSHTML, vou ter que usar um JavaScript. Então, vou usar um JavaScript assim, ó. O que eu estou fazendo aqui, ó? Eu estou vindo aqui, estou dando um get element by ID e estou indo em logout form. O que é esse logout form? Esse form do login partial, tá vendo, ó? Logout form. Tô acionando esse formulário e tô dando um logout, tá vendo? Mesma coisa que eu estivesse clicando nesse botão de logout. Aqui, ó. E agora, quando ele dá um logout, ó, ele não tá redirecionando. Vamos redirecionar ele para raiz da nossa aplicação. Então vamos colocar aqui, ó. Pronto. Vou parar o meu projeto. E agora sim, vamos fazer o teste final, fazendo o login, o logout com as implementações que nós fizemos. Então eu vou dar um F12, né? Ó, note que eu não tenho um cookie, então eu vou fazer o login. Ó, Macorati, vou usar o meu usuário, vou clicar em login. Ó, ele criou o cookie. Então agora, quando eu clicar em logout, ele vai fazer o logout e vai retornar para essa página. Então eu vou dar logout, ele vai ter que excluir o cookie. Olha lá, excluiu e voltou para a página principal. Então, nós temos aqui implementada já o login, o logout, o registro e o suporte ao identity. E na semana que vem, nós continuamos.